Saudações, confrade, confreira. Você está na Confraria de Línguas Clássicas. Eu sou o professor Hudson Canuto e vou auxiliar você nessa impressionante jornada do aprendizado das línguas clássicas. Bem, meus caros, dando continuidade aos nossos estudos de grego, lembrando que o material que estamos utilizando é o Aprendendo Grego, publicado aqui no Brasil pela editora Odisseus. E o que é que a gente vai ver especificamente hoje? Veja, a gente começou essa segunda sessão, nessa segunda parte, vendo os verbos no imperfeito. Então, a seção A e a seção B foram dedicadas, né, a parte A e a parte B dessa seção 5 foram dedicadas aos tempos no imperfeito. Aconselho, se você tá, a memória não está muito fresca, voltar na aula anterior, na lição 25, para rememorar isto. Bem, essas duas últimas partes, a seção C, a seção 5C e a seção 5D, a gente vai estudar o futuro dos verbos. Então vamos ver. O futuro indicativo ativo e o futuro indicativo médio. E aí estão as formas deles, que são o pauso e o pausomai. Vamos também entender um pouco mais. A gente viu muito rapidamente lá numa lição bem para trás, agora não me lembro qual fosse o número dela, um pouquinho, mas muito rapidamente, o que seria a voz média. Hoje vamos entender o significado dela. Além de sistematizarmos um pouco essas palavras indefinidas interrogativas que vêm aparecendo com alguma frequência nesses nossos vídeos. Esse é o esquema de nossa aula de hoje. Estamos no material de texto, né, no textos e vocabulário, nas páginas 58 e 59, e nesse outro material, no livro, para quem tem a edição que vem a parte de gramática, exercício e vocabulário num livro, e a outra vem no CD, que, como vocês sabem, fiz a impressão para facilitar minha vida. Está na página 102 até 114. Isso é para as partes, é a gramática para a parte C, D, seção 5, C e D. Então, essas são todas as páginas. Na próxima aula, que a gente vai ver a seção 5D, vai entrar noutros aspectos que estão, definidos aqui. Se você chegou aqui agora, não se esqueça de que não seria prudente começar por aqui. O melhor é voltar para a playlist que eu vou deixar fixada aqui em cima e refazer todas as aulas. Refazer não, fazer todas as aulas para poder chegar aqui com algum conhecimento consistente do grego e poder ir mais adiante. Não se esqueça, no entanto, de já deixar o seu like aqui, um like preventivo, porque daqui a algumas tantas lições, quando você chegar aqui de novo, o seu like já estará ali garantido. Se você já é inscrito do canal, se você já é um confrade, se você já é uma confreira, não se esqueça, por favor, de deixar a sua curtida aqui. Isso é extremamente importante para os produtores de conteúdo aqui no YouTube. O YouTube me notifica que há muita gente que assiste aos vídeos e que não está inscrita no canal. Inscreva-se, torne-se um confrade, torne-se uma confreira. Quando se inscrever, ative o sininho das notificações para ser informado pelo YouTube a cada vídeo novo que subir para a plataforma. Vocês devem ter percebido que eu não estou com alguma constância, com alguma frequência no envio dos vídeos. Obviamente, para quem está acompanhando nessa primeira leva, essa percepção vai ficar falha. Quem vier depois não vai perceber isso, porque a sequência vai estar aí feita. Essa demora deve-se precisamente ao fato de eu ter tantas outras coisas da minha ocupação profissional e que não me permitem, muitas vezes, preparar o material, porque não é simplesmente eu chegar aqui e organizar as coisas. Não, eu tenho que ver esse material com antecedência. Eu levo geralmente uma ou 2 semanas preparando essa aula.
vocês verem que é uma coisa que demanda bastante tempo, não é uma coisa que eu venha e faça de oitiva, não. Levo bastante tempo preparando. Tem aqui o meu caderninho, onde eu vou tomando nota das coisas, onde eu vou fazendo algumas observações que serão importantes para a aula. Então, eu estudo efetivamente o tema antes de preparar essa lição, como vocês veem aqui. Então, eu levo bastantes horas para fazer esses 30 ou 40 minutos de aula. Efetivamente, são bastantes horas. Feita essa. Então, pelo menos deixe a sua curtida, deixe o seu like, inscreva-se no canal, faça parte dessa confraria. E vamos para iniciar efetivamente a nossa lição. Então, nós já sabemos, estamos com o Strepsíades e o filho, né, que vai aparecer agora aqui, que é o Feidipides, que é o filho do Strepsíades. E Feidipíades, a gente já sabe, é um camaradinha que gosta de cavalos, e por conta desse gosto, desse amor pelos cavalos, pelas corridas de cavalo, ele gasta bastante dinheiro, ou adquirindo-os ou nas competições. E por conta desse amor, o pai se endividou absurdamente. E os credores têm cobrado as dívidas, seja através de ameaças, que ameaças de enviar gente à casa dele, seja através de cobrança judicial. E aí vamos agora entender o que é que vai acontecer. Seguindo o nosso esquema de leitura, vou ler essa parte do texto e depois faço a tradução. O conselho que lhes dou é, não sei se eu já falo, já disse isso. Acompanhe a leitura, dê uma pausa, porque o objetivo é que você vá aprendendo. Então, dê uma pausa, pegue o seu caderninho de grego, o seu lápis, e tente pegar o texto que você tem disponível, está lá no grupo, nos grupos do WhatsApp, do Telegram, cujos links deixarei cá embaixo na descrição do vídeo. Então, acessem, entrem lá no grupo do. Tanto no grupo do WhatsApp quanto no grupo do Telegram, já tem o link para baixar a solução dos exercícios da primeira sessão. Então, estou terminando a da sessão 2, essa, e já vou deixar também lá o link para baixar. Então, no grupo do Telegram é mais simples, porque eu posso deixar e qualquer pessoa que entre vai acessá-lo. E no grupo do WhatsApp é mais complicado. Vou ver da possibilidade de deixá-lo aqui nas descrições dos vídeos para serem baixados, ou no fim dessa sessão. Pronto, vou fazer assim, vou pegar no fim da sessão passada, da sessão 1, vou deixar o link para descarregar o exercício, e no fim dessa sessão eu deixo também o link para baixar a solução dos exercícios. O que você pode fazer agora? Agora você pode, depois de ouvir o texto, de acompanhar a leitura, de você produzi-la também, tente traduzir você mesmo o texto. E depois preste atenção na tradução que eu vou fazer e vá observando aqui se você não concorda com uma opção que eu fiz. Deixe aqui nos comentários, que aí eu procuro explicar e justificar o porquê daquela opção. Tá certo? Então vamos lá. Feidipidion, ti, o pater, ei pe moi, o huie, ara filius me, ego ge, kai un pauo mai eudepote não, udepote, araurion, Phileis me, ne ton poseido tutoni ton hypion aurion se phileuso kai upauso mai udepote. Me lege medamos tuton ton hypion, ó Pai.
ton gar kakon ton emon emon e kei nos ten aitian echei alu alaque kai petro idu aquo kai petromai kai peisomai a ei su de lege de ti che leuis smicron ti che leuso o pai panu panu smicronti echo gar dianoiantina kai diano umaiti alla peise peisomai ne ton Dionyson me frontise pater. Ocasionalmente, a gente vai precisar de fazer algumas digressões, coisas que não estão aqui no texto, mas para ficarem as coisas mais claras, que serão algumas elucidações sobre, especialmente sobre os deuses. Então, aqui para nós aparecem já duas criaturas, que é o Poseidon ou Poseidon, vai depender de como Poseidon, Poseidon e Poseidon. Aqui eu vou usar Poseidon, mas podia ser qualquer um desses, e Dionísio, Baco dos romanos, né? E Poseidon é Netuno. Aí vamos aqui a um resuminho. Cronos, um titã, tinha três filhos. A mitologia toda de Cronos eu não vou contá-la aqui para não deixar o vídeo muito longo, mas Cronos, dentre os filhos, ele engolia, né, os filhos. Teve desses filhos foi Zeus, Hades e Poseidon. Poseidon, Poseidon, Poseidon. Eles terminam depois de que são libertados, né, por Zeus, do que o pai os engolia. Zeus os liberta e eles fazem uma rebelião contra o pai. Então, quando eles vencem, esses três filhos dividem o orbe, né, o cosmos, e decidiram na sorte a quem pertenceria cada coisa. Então, a Zeus coube por sorte o céu, Uranos, a Hades o mundo subterrâneo e a Poseidon os mares. Poseidon era semelhante, era igual a Zeus em tudo, em dignidade, mas não em poder. Zeus era o mais forte de todos eles. E como era de natureza áspera e combativa, pôs-se no mesmo instante que lhe foi confiado o reino dos mares, pôs-se imediatamente a construir o seu palácio submarino perto do Aegae, e que fica na região ali da Eubéia. Em seus espaçosos estábulos, e aí a gente vai entender o porquê da referência que faz o rapaz aí, o Fidipíades, a Poseidon. Ele tinha nos estábulos, guardava cavalos brancos de tração, com cascos de bronze e crinas douradas, e um carro de ouro que fazia com que, ao se aproximarem, os ventos de tempestade cessavam imediatamente e em torno do qual os monstros marinhos se levantavam e ficavam dando cambalhota. Isso um pouco, depois vocês podem pesquisar, há um livro muito bom sendo editado pela Nova Fronteira, chamado Os Mitos Gregos, de Robert Graves, editado, já disse, né, pela Nova Fronteira, e dividido em dois volumes. É um texto excelente para a gente aprender um pouco da mitologia grega e ter acesso aos textos clássicos, porque não dá nem para ler, vejam bem, não dá nem para ler direito. Obviamente, os textos da Ilíada, da Odisseia, mesmo que sejam em tradução, em boas traduções, sem termos uma ideia de como funcionava o mundo dos deuses, né? Dos deuses gregos. E também não dá para entender muito bem o próprio texto de Camões, né? Os Lusíadas, porque faz muita referência aos deuses greco-romanos, obviamente,
o Camões vai utilizar mais a nomenclatura romana. Antes de a gente seguir na tradução do texto, vamos entender um pouquinho sobre Dionísio. Quem era Dionísio? Dionísio era um filho de Zeus. Zeus era um camarada com bastantes filhos, e dentre um desses era Dionísio. O problema de Dionísio é que a gente não sabe exatamente quem foi a mãe dele. Então, uns vão dizer que foi Hera, outros dizem que foi Io, outros dizem que foi a própria Lete, do esquecimento. Zeus era muito, vamos dizer, mulherengo. Então, ele tinha muitos filhos de diversas esposas, além, obviamente, da sua esposa oficial. Havia outras tantas, inclusive mortais, com as quais ele mantinha um comércio, digamos assim. A mãe de Dionísio, filho de Zeus, recebe nomes variados. Alguns dizem que teria sido Deméter, outros Io. Há quem também chame de Dione, outros de Perséfone, com quem Zeus copulou depois de assumir a forma de uma serpente, e ainda quem diga ter sido Lete. Vou pegar aqui um texto que está no material que eu lhes disse, né? Por ordem de Hera, os titãs capturaram Dioniso, filho recém-nascido de Zeus, uma criança dotada de chifres, coroada de serpentes, e, apesar de suas transformações, eles o reduziram a pedaços, os quais ferveram numa caldeira enquanto uma romã brotava no solo onde havia caído seu sangue. Mas, resgatado e reconstituído por sua avó Réia, ele retornou à vida. Perséfone, a quem Zeus encarregara de tomar conta dele, levou ao rei Atamante de Orcômeno e convenceu sua mulher Ino a criá-lo como gineceu, disfarçado de menina. Mas era impossível enganar Hera, que lançou sobre o casal real a maldição da loucura, motivo pelo qual Atamante matou seu filho Learco ao confundi-lo com um cervo. As esposas de Zeus, especialmente as divinas, sempre tentavam se vingar de seus filhos, fossem eles divinos ou semidivinos, como é o caso de Hércules. Então, vocês vão ver que é interessante ler para entender essa genealogia e essas disputas que havia nesse mundo. Mas eu queria chamar somente a atenção para que vocês percebessem quem era Dionísio e quem era o Posidon. Então vamos aqui à tradução. Fidipides, aqui é a forma diminutiva carinhosa, Fidipidion. Você pode traduzir Fidipidion como Fidipidezinho ou meu caro Fidipide. Fidipides. Tio pater, o que, ó pai? Dize-me, eipemoi, dize para mim, né? Dize-me, ó filho, ara phileis me, acaso gostas de mim? Veja que não seria conveniente traduzir phileis como amar no sentido que a gente entende. Phileis é de amizade. Acaso gostas de mim? Aqui é um enfático, né? A gente vem traduzindo o egoge como quanto a mim. Mas você pode traduzir simplesmente por eu, mas lembrando que é um eu de ênfase, força. Quanto a mim, não tenho pauomai. Veja essa forma interessante, a gente já conhece a forma média do indicativo, né? Do presente do indicativo, pauomai. Hoje a gente vai ver mais algumas coisas sobre ela. Note que ela não vem com objeto direto. A gente vai falar sobre isso mais tarde, né? Cai o paomai o depote e não cessei nunca. E não tenho cessado nunca. Não tenho cessado aqui é no presente. Strepsíades. Ara aurion
Filés seismé. Veja que interessante essa construção. Isso aqui é o futuro, coisa que a gente vai ver hoje. Então, acaso amanhã, aurion, acaso amanhã ainda, eu acho que aqui caberia o ainda, né, na tradução. O trabalho do tradutor é um trabalho, digamos, muito duro, porque as escolhas que a gente faz na hora de traduzir um texto podem ajudar ou atrapalhar o leitor. Por isso exige extrema sensibilidade de quem traduz, de perceber como fica melhor. Veja, se a gente dissesse Araurion filéis seis me, aqui se você traduzisse literalmente, né? Acaso amanhã amar-me-ás? Eu acho que a inclusão do ainda aí não atrapalha. Acaso amanhã ainda me amarás? Lembrando que se eu não puser o ainda, o amanhã até atrai, né? Acaso amanhã me amarás? Acaso amanhã ainda me amarás? Eu acho que esse ara aqui, que é o interrogativo, o acaso, dá essa possibilidade de a gente traduzir, incluindo na tradução esse ainda. Né ton possi posseidó. Né, aqui é o por, né? Por que pede acusativo. Aqui, ton posseidó. Depois a gente vê a declinação disso, não nesse vídeo, porque a gente vai ter outras coisas nessa aula. Na aula seguinte, a gente vai ver algumas coisas de declinação que a gente deu uma parada, então vamos tornar algumas coisas na lição 27, na próxima lição. Meton Poseidon Poseidó Tutoni, Tutoni, Ton Hippion. Por esse Poseidon, este, aqui é com ênfase, Tuton, Tutoni, por este Poseidon, Deus dos cavalos. Deus dos cavalos. Aqui dá uma problemática por esse tone Hippion. Alguns vão traduzir por Deus do cavalo, outros vão traduzir por rico em cavalos. Viram lá na história? Vocês viram já na historinha que ele tinha estábulos em que havia cavalos brancos de tração, com cascos de bronze e crinas de ouro. Então, é essa referência desse Poseidon rico em cavalos, né? Não era propriamente que ele era o deus que cuidava dos cavalos, mas ele tinha bastantes cavalos. Então, talvez o rico em cavalos ou rico em cavalos. Por Poseidon, deus dos cavalos, deus rico em cavalos. Amanhã, se filesso, amanhã te amarei. Veja, aqui é o futuro, isso aqui, filéso, como apareceu aqui, me amarás, aurion, auri, aur, aur, veja que são dois acentos, né? O se não tem acento, então, aurion, se filéso, amanhã te amarei, cai o pau somai, aqui é o futuro médio, então aqui é o futuro ativo e o futuro médio de que trataremos hoje, né? Amanhã te amarei e não cessarei o dépote, e não cessarei nunca, e não pararei nunca. Subentendido aí a de amar. Strepsíade. Melege me damos tu tonton hipion. Não digas de forma alguma, medamos, de forma alguma, este Deus dos cavalos, ou este rico em cavalos, ó filho, ton gar kakon tonemona ekeinos ton aitia nechei, pois ele tem a responsabilidade, aitian, pois ele tem, né, ekeinos echei ten aitian, ele tem a responsabilidade, ton gar kakon tonemon, de nossos males. Ele tem a responsabilidade de nossos males, né? Por causa dos nossos males, ele é responsável. Alacue, veja aqui a elisão. Alacue, alacue, cai peitru. Mas houve
e obedece. Idu akuo kai peit homai, kai pei somai, aei. Eis que estou ouvindo e obedeço. Kai pei somai, veja, peit homai, pei somai. Obedeço e obedecerei, veja o sigma, e obedecerei sempre. U delegei de. Su, não u. Su delegei de. Tu e tu. Fala, pois. Fala, então. Kai keleueis. O que. Que ordenarás? Keleueis. Que ordenará? Não, que leues é no presente. O que ordenas? O que mandas? Smicronti que leuso. Ordenarei algo pequeno, ó pai, ó criança. Panos micronti, smicronti. Algo ti, smicron, panos micron, muito miúdo. Erro guardia noiantina. Tenho um plano. Cai dianou maiti ala peice. Estou planejando algo, mas peice, mas tu me obedecerás? Peisomai neton dionison me frontise pater. Obedecerei por Dionísio, não te preocupes, pai. E volta a dormir. Areques é o que é quês? É mater lego pauso se catheudonta. Nai equo nego cai acuo ego nuni cai acusomai. Alati moi eleges, elegon soi, hoti dia noianti na echo. Alatis he dia noia, ti eno eches, kai ti dia noe, areleges. Uchi ala soi lexo, Isos gar auten he dianoia hemas pausei pos ecton chreon mega gar ti diano umai. Epeide tis he se dianoia, o pater, ti keleuseis pos he dianoia sosei, hema, pos he dianoia sosei hemas, pos pausometra ecton chreon, si de poieseis, poieso ne ton dionyson. Estás ouvindo? Ou não estás ouvindo? Remeter lego, estou falando em vão, inutilmente, né? O meter, ou aqui, estás ouvindo ou não estás ouvindo? Ou estou falando inutilmente, em vão. Pauso se catheudonta, pararei. Aqui é uma construção interessante, veja, pauso se catedota. Aqui tudo está no acusativo, né? Pará-lo-ei de dormir. Seria uma tradução, vamos dizer, literal. Mas vamos traduzir assim, que é: eu te pararei o sono. Eu tenho que, como eu disse, a gente tem que ter a sensibilidade de procurar a melhor forma. Não de inventar um dito novo, mas de tentar dizer o que está aqui de uma forma mais, vamos dizer, mais agradável. Sim, eu estava ouvindo, né? Equon, ego. Eu estava ouvindo e ainda, de novo, ainda, eu acho que caberia aqui, né? E agora,
agora nuni, e agora ainda estou ouvindo e ouvirei. Paul somai na voz média. Alati moi eleges, mas o que me dizias, o que me estavas dizendo, o que estavas dizendo a mim, o moi é o dativo. Elegon soi hoti dianoiantina echo. Eu dizia, eu estava dizendo a ti que tenho um plano. Alatis re dianoia. Mas qual é o está subentendido aqui, que é normal isso. Alatis re dianoia. Mas qual é o plano? Tieno erreis. O que tens na mente? Na mente, eno, o que tens na mente, caiti diano é, e o que estás. O que estás planejando? Esse daqui é a segunda pessoa do singular do presente médio. O que estás planejando? O que estás dizendo? Urri. Não. Alá soi lexos, aqui é o futuro. A gente vai ver já porque esse x aqui. Alá, alá soi lexo. Não, mas falarei ou contarei. Literalmente, aqui é falarei, mas pode ser contarei. Não, mas te contarei ou contarei a ti. Gar alter re dianoia, mas contarei a ti. Porque e sósia talvez, gar é porque, né? Porque talvez, isso é importante porque em grego usa o indicativo para fazer com o talvez. A mesma coisa acontece com o latim. Mas em português a gente não usa o talvez, a gente vai para o subjuntivo. Então a gente tem que ter o cuidado de traduzir isso, né? Então, isos gar alter re dianoia re mas pau sei, veja aqui está no futuro. Então, pois, talvez. Este plano alter de anoia remas pausei. Então, este plano talvez nos livre. É uma das possibilidades de traduzir pau, livrar. Então, aqui eu optei porque era a melhor forma por causa demais por conta disso daqui do ek. De alguma forma, de alguma maneira, né? O pós, a gente vai ver também isso hoje. A gente viu aqui tem o pós, aqui tem o pós com acento. Então, o que é que significa? Qual a diferença entre eles? Então, por quê? Porque talvez este plano nos livre, de alguma maneira das dívidas. Megagarti dianoumai. Pois estou planejando algo grande. Pois estou planejando algo grande. Epeide, fala, pois. Conta-me então, qual é o teu plano, ó Pai? Que ordenarás? Como o teu plano, como o plano nos salvará? Pois paussometra ecto reo. Como nos livrará das dívidas? Si de poiesseis, mas tu farás. No sentido de obedecerás, mas tu farás, tu obedecerás, poieso neton Dionison, obedecerei, farei por Dionísio. Então, essa é a nossa lição. Termina o texto aqui. Vamos para a parte gramatical, que é uma explicação, algumas coisas sobre o futuro. Vamos lá. Olha, aqui está a conjugação do futuro ativo e do futuro médio, né? Pauso, pararei, pauseis, pausei. Pausomen, pausete e paususi. Pausomai, pause ou pausei. Vocês viram que apareceu ali, né, a forma. Deixa eu me encontrar aqui, que não dá para voltar o slide. Na linha 19, apareceu dianoé aqui. Futuro indicativo médio da segunda pessoa. Dianoé, pause, pausei. As duas formas, então, poderia ser dianoei ou dianoé. Dianoé. Dianoé ou dianoei.
Eram as duas possibilidades, né? Pausetai, pausometha, pausometha, pausetre, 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 pausontai. Agora vamos ao segredinho para a gente entender o futuro. Vejam, notem aqui, se vocês repararam, ele é exatamente a forma do presente, só que com um sigma no meio. A mesma coisa vai acontecer aqui. A mesma forma. Pauomai, pauei e acrescenta o sigma. Esse é o segredo do futuro. Vamos aqui. Então, formando o futuro, um simples sigma. O radical, então, a gente tem algumas formas, porque a gente precisa observar a consoante que faz parte do radical. Então, aqui você tem o radical do futuro de um verbo é tipicamente formado pelo acréscimo do sigma ao radical do presente. Você tem pauo, pauso. Só faz acrescentar o sigma aqui. Quando os radicais terminam em consoante, a gente precisa fazer algumas conversões. Então, quando o radical termina em beta, pi, tau e fi, e ri, eles mudam para psi. Então você tem, por exemplo, pempo, envio, pempo, pempso, pso. Isso aqui, como tem o pso, vai se transformar já no psi. Então, se aqui fosse um beta, também se transformaria nisso. Um t. Lembre-se da regra que a dental cai diante da sibilante, o sigma é uma sibilante, o tau cai, fica só o pi e o sigma, e aí já vira psi de novo. Quando tem um gama, um kappa, um sigma kappa e um ri, vão se transformar em psi, como é o caso do lego. Então você tem, por exemplo, lego. Lego, vai acrescentar o sigma ali no meio, ficaria legso, legso, legso. Então, isso vai se transformar no xi, lexo. Derromai, recebo. Ders, dexomai, receberei. Quando for essas daqui, delta, zeta, tre, e o tretra, e o tau, eles simplesmente desaparecem, porque lembre-se, as dentais caem diante da sibilante. Então você tem peito, peiso, porque a dental tr não se sustenta diante da sibilante. Então as dentais delta, zeta, porque eu pronuncio z, mas é a pronúncia clássica manda dizer z, z, dental, z e tre e ta. Então, são dentais, a língua toca nos dentes, elas não se sustentam diante do sigma e caem, portanto. Então, esse é o segredo. Guardem bem isso daqui, notem, está no, no, nos parágrafos 113 e 114 da página 103. O que significa e qual o seu uso? Então, até agora a gente viu que as formas ativas, que os verbos têm formas ativas e formas médias. E vimos que verbos. Com ambas as formas a gente tem visto aparecer, especialmente nesse capítulo. Então você tem o pauo, eu paro alguém. Pauomai, eu paro a mim mesmo. Eu cesso. Peitro, eu persuado. Peitromai, eu persuado a mim mesmo. Essa é a voz média e essa é a voz ativa. Então, a voz média, a gente vai ver algumas particularidades nesse slide e no seguinte sobre ela, né? Peito, atuando em seu próprio interesse. Grosso modo, a diferença pode ser descrita da seguinte maneira: nos verbos ativos, o agente realiza a ação para afetar alguém ou alguma coisa. Portanto, ele tem um objeto direto. Na voz média, o agente tem seu interesse envolvido, de algum modo, na realização da ação. Então, numa. É para afetar alguém ou alguma coisa, na outra, na voz média, é para se beneficiar. Aí, sem objeto exigido pelo verbo. Muitas vezes, a diferença entre as formas ativa e média é que um verbo que é de um verbo é que a voz ativa requer um objeto direto, por isso algumas vezes a gente tem visto aqui os verbos sem objetos diretos, para completar o sentido dele, isto é, a ação está sendo feita a alguém ou alguma coisa.
Enquanto a voz média, não. A ação está sendo feita em benefício próprio. Por isso você tem aqui aí faltou um pedaço, foi que houve aí? Página 107. A ação está sendo feita para si mesmo. Faltou ali no texto. E aí você vai ter, né? Pau tonandra trejonta. Eu paro o homem que corre. Em oposição ao paioma trejon. Eu paro a mim mesmo. Eu paro de correr. Por isso a gente viu aquela construção em que ele diz. Pauso, se, porque aí pede objeto direto, né? Não é em benefício próprio. Pauso, se, katheodonta. Eu paro você, eu te impeço de dormir, eu paro o seu sono, como eu preferi traduzir, porque eu não encontrei um jeito de traduzir isso em português. E liomai, luo. Em luotompaida, eu banho a criança, e luomai, eu tomo banho. Não precisa de objeto. Também, fazendo um ao outro, a ideia de reciprocidade está estreitamente relacionada com voz da voz média. Por exemplo, na voz ativa, o verbo loidoreo pode significar insultar alguém, enquanto na voz média significa insultar um ao outro, insultar-se mutuamente, né? Insultar e ser insultado. Lei loidorotus georgus, insultos camponeses. Errocai roi georgoi loidoroumetra. Eu e os camponeses insultamos-nos mutuamente, insultamos-nos reciprocamente, levando vantagem. Com alguns verbos, a voz média é usada para indicar uma ação em que o agente obtém certo benefício. Veja, fero, trero, carrego, porto. Em oposição a fero mai, carrego para mim, obtenho. Lio, solto. Lio mai, resgato. Mas raramente, aqui resolvendo tudo, mas raramente a forma média de um verbo tem o chamado sentido causativo. O factivo, por isso que teve algumas que eu traduzi botando o causo isso, né? Didasco to pai ton paida, ensino o menino. Didasco mai ton paida, faço o menino aprender. Causo, faço com que o menino aprenda. Aqui estão as palavras interrogativas, né, indefinidas. Pu, onde? Pergunta, interrogativa direta. Pu, onde? Interrogativa indireta. Ropo, ele perguntou onde? Pu, sem acento, em algum lugar. U, ele vai onde? O relativo, né? Ropo. Poi, o poi, poi, o poi. Para onde? Ele perguntou para onde? Para algum lugar. Potren, de onde? O potren, ele perguntou de onde. Potren, de algum lugar. E o potren, ele vai para onde? Ele vem de algum lugar. Pote, quando? Rote, ele perguntou quando. Pote, sem acento. Em algum instante, em algum momento. Pós, como, ropos, ele perguntou como, pós, de algum modo, de alguma maneira, tis, quem, hostis, ele perguntou quem, tis, qual, e por aí vai. E aí, meus caros, a gente chega finalmente ao fim dessa lição. É uma lição que foi relativamente mais simples que a anterior. Lembre-se que elas estão conectadas. Ainda tem a outra parte que será finalizada depois, noutra aula, que vão ter algumas coisas mais específicas. Aqui a gente focou sobre o futuro. Lembre-se que basicamente o que é o futuro é você pegar a forma do presente, pau, e acrescentar um sigma entre o radical e a desinência. Pau, sigma, homem. Pau, só. Pau, homem.
cesso, pausomai, cessarei. E aí, com essas coisas, a gente conclui essa lição de hoje. Não se esqueçam que essa sessão 5 ainda tem uma continuação que será na próxima aula. Se você chegou até aqui agora e esqueceu-se de dar o like lá no início do vídeo, quando eu pedi, não se esqueça de fazê-lo agora. Isso é extremamente importante para nós que produzimos algum conteúdo aqui dentro desse informato. Então, a gente se encontra na próxima aula. Até breve.